Está no ar o seu programa de artesanato Criando Ideias. E hoje nós estamos aqui na Happy Quilter com a Samar Caos. Tudo bem, Samar? Tudo bom, querida. E você? Ótima. Hoje eu estou muito feliz porque a Samar, mais uma novidade, mais uma técnica aqui pra gente do verdadeiro patchwork. E a Samar tem aqui muitas dicas no programa de hoje. O que nós vamos aprender hoje, Samar? Bom, hoje nós vamos quiltar. Ai, que delícia! Hoje nós, porque tem muita gente que me pede para ensinar quilt. Quilt não tem mistério. Quilt você tem que desenhar ele. A hora que você desenha ele, você coloca ele na sua cabeça. Aí você consegue quiltar. Mas eu vou explicar. Nós vamos fazer um quilt, vamos mostrar e a pessoa vai ver que não é difícil. Aí depois nós ainda vamos fazer um quilt com molde. Nós vamos fazer um livre e um com molde. Gostoso, tá? Gente. É um programa gostoso, que todo mundo sempre pede. Ah, Estela, eu não sei mexer com as ferramentas, eu não sei mexer com a tábua, com a placa. E agora nós vamos entrar no quilt, mas a Samar vai trazer tudo isso para vocês, tá? Como que se faz um bloco, como que se faz o quilt, como que se mexe com uma régua, como que acha o ângulo. Isso daqui é tudo, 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 tudo verdadeiro patchwork. E a Samar tá aqui para ajudar a gente a desvendar esse mistério, né? E hoje nós vamos falar de agulhas também, né, Samar? Então, eu tô com uma linha de agulhas. Que é essas daqui, ó, gente. Porque agulha, ninguém dá bola. Acha que não precisa trocar. Ninguém dá bola. Tem até historinha. Tem uma historinha antiga que eu li quando eu era, acho que no ginásio. A agulha ia costurando e esnobando a linha. Ela ia falando assim: olha, se não fosse eu, essa roupa não ficava pronta. Olha, se não fosse eu, não tinha vestido de festa, entendeu? Olha, se não fosse eu, olha. Tava se sentindo. Mas se achando. No fim, quem foi pra festa foi a linha. É verdade. Porque ela que ficou no vestido, ela que foi pro baile, ela que dançou, que viu. Entendeu? E a agulha ficou lá, coitada, abandonada na caixa de costura. É. E é assim que a gente trata as agulhas. Tá? Como uma coisa uma que é útil, ela é útil, entendeu? E depois ela fica lá jogada para um lado. Primeira pergunta que eu faço para uma pessoa, eu falo assim: qual foi a última vez que você trocou a agulha da sua máquina? A pessoa fala: ah, não sei. Quando quebrou. Exatamente, quando quebrou ou quando entortou, não é? Na verdade, a agulha, ela tem que estar sempre nova. Porque por exemplo, você põe uma agulha, ela começa a desgastar, porque ela tem uma pontinha fina, ela é de metal, aquilo vai tendo um atrito com o tecido, e ela começa a desgastar, ela começa a ficar rombuda. Aí você começa a costurar com aquela agulha rombuda, aí você começa a escutar um toque, toque, toque no tecido. Aí você acha que é o tecido que tá grosso, a sua máquina está desregulada, está sem óleo, está não sei o quê, você não sabe que é a sua agulha que está estragando o mecanismo da máquina. Você entendeu? Porque a máquina, ela encontra resistência, ela força para entrar, atravessar o tecido, e aí ela começa a estragar o mecanismo da sua máquina. A forçar, né? Por causa de uma coisa que você que costura muito, tem que trocar uma vez por semana. Uma pessoa que costura menos, tem que trocar uma vez por mês, ou a pessoa que costura ocasionalmente, de vez em quando. Mas quem costura muito, como a gente, tem que trocar uma vez por semana a agulha da máquina. E são dicas, isso é agulha simples, né? É, a normal. A normal você tem que estar trocando. Agora, são dicas. Não, são dicas, Samar, que antes de você comentar isso com a gente aqui, isso daí foi um debate na nossa aula, né, dessa agulha. Eu troco a agulha quando ela entorta ou quebra, né? E às vezes, muitas vezes um problema que você tá quiltando, fica arrebentando linha e fica enroscando, você fala, ah, é o tecido, é a canelinha, mas não é, pode ser não, a agulha. Não é, porque a agulha, ela é um acessório importante da sua máquina.
Tem agulha que é própria para quiltar, tem agulha que é própria para costurar, tem agulha que é própria para fazer pontinho bordado, né? E tem agulhas especiais que fazem efeitos diferentes, né? A agulha de quilting, ela é uma agulha que tem uma ponta fina, porque ela tem que atravessar rapidamente 3 camadas, pelo menos. Isso quando não tem resina, não tem cola, não tem aquela manta grossa que a gente usa, termocolante. Ela tem que atravessar 3 camadas no mínimo e tem que ser rápido. Se ela não for rápida, se a agulha não for rápida, o motor da máquina está rápido. Se a agulha não penetra, ela quebra. É onde a gente quebra a agulha quiltando, porque você está com uma agulha ou inadequada ou uma agulha rombuda, que já perdeu a ponta. Sim. Então a agulha de quilt, ela é fina. Essa agulha principalmente tem que estar trocando com mais frequência. Você tem que trocar ela com mais frequência. A agulha de costura, né? A agulha de costura tem várias espessuras. Aí você tem que ver que tipo de tecido você está usando. Algodão. Mas ela é, exatamente, se é algodão, se é linho. Se é linho, se é seda, se é malha. Então tem várias espessuras e tem agulhas que são próprias também para algodão e para malha e para tecidos mais encorpados. E as espessuras, sim, né, das agulhas. De repente você está fazendo uma coisa que tem, você está fazendo uma barra grossa, você aumenta a sua agulha para uma coisa mais resistente. Se uma agulha fininha, às vezes uma coisinha, uma costura, que são 2 tecidinhos só, uma agulha mais fina, com a ponta mais fina, é o ideal. Né? Você está fazendo jeans, né, ou um brim, aquilo bem grosso. Bem grosso, que você dobra e depois torna a dobrar, aí aquilo precisa de uma agulha mais resistente, que tenha uma ponta fina, mas que seja mais resistente. Uma outra agulha que a gente erra sempre é quando você fala, ah, eu estou fazendo aqueles pontinhos, meus pontinhos arrebentam a linha, fica irregular. Por quê? Porque você está usando uma agulha de ponta muito fina, que é a agulha comum de costura, que é uma agulha de... Quando, na verdade, o ponto de bordado pede uma agulha mais bola. Para ele justamente entrar várias vezes no mesmo lugar e não furar, e não esgarçar a linha. Porque ele começa, entra uma agulha fina, já está preenchido aquilo com o teu bordado. Aí ele entra de novo, a agulha entra de novo, esgarça a linha. E aí começa a desfiar. Às vezes aqui na você tá vendo? Você vê, né? Você vê. Ela sobe um monte de linha, assim, ela fica costurando, porque normalmente a linha tem 2, 3 fios. Aí você tá costurando com um fio, os outros 2 fios estão enroladinhos, embolando em cima. É a agulha que tá errada. Né? É uma coisa, uma bobagem que a gente não atina. Não leva adiante. Não atina para isso, né? Por exemplo, tem agulha que passa, são 3, você pode costurar até com 3 fios, né? Ela é do tamanho daquela de 2 fios, mas você tem que ver que pontos que a sua máquina aceita para usar aquela agulha, porque ela, né, no ponto trabalhar, no ponto reto, qualquer, no caso não do tem pezinho problema. Também, né? Exato, porque senão se você tiver com um pé e a agulha ultrapassar o tamanho do pé, ela vai bater lá, vai quebrar, né? Então, essa a cultura... Então, não é essa, mas sabe o que acontece? As pessoas compram a máquina e elas não estudam, né, o que é a máquina. Ela compra e simplesmente manda ver. Ah, minha máquina não presta, minha máquina não sei o quê, mas não é. Eu acho que cada ponto tem uma agulha. Falta técnica. É uma novidade. Falta técnica. Na verdade, falta técnica. Precisa especializar mais, fazer mais cursos, ir atrás, né? Eu acho assim, por exemplo, a pessoa que costura, né, que já aprendeu a costurar, e ela quer fazer patchwork, primeira coisa que ela tem que fazer, ela tem que ter uma boa professora. Primeira coisa, porque patchwork tem 500 mil macetes. É facílimo, não tem nada de difícil. Mas tem um monte de pulo do gato, certo? Agora, você vai trabalhar com uma máquina, você tem que fazer um curso para entender a sua máquina, ou um manuseio de máquina, ou pegar aquele manual e ler ele, de fato. Né? Porque brasileiros, nós todas somos assim, a gente vai por intuição. Ah, deu certo assim, vamos continuar. Costurou, não enrolou a linha. Fazendo, né? Mas você está perdendo qualidade no seu trabalho, falta de conhecimento do negócio vai te atrapalhar, não vai te ajudar em nada, só vai te atrapalhar. E você vai acabar usando 2 pontos da sua máquina apenas. Exatamente, que foram os que deram certo por causa da tua intuição. Não quero perder tempo. Exatamente, e tem muito recurso, é muito bacana, né? Então, eu acho assim, tem uma agulha lá, que nós estamos tentando mexer com ela aqui, não acertamos ainda o ponto dela. Mas essa agulha, ela, você,
você quer um ponto matizado, se mudar de cor, né? Você usa, ela tem dois buraquinhos, um assim. Então, se, por exemplo, você quer dar um nuance de verde, né? Então, você põe o mais forte, o mais claro e vai costurando com ela. Agora, essa agulha eu estou estudando ainda, na hora que eu souber eu mostro, né? Que é essa aqui, né? Essa aqui não, essa aqui, né? Isso. Essa aqui, ó, Double Eye. Ela tem dois olhos. Então ela tem dois furinhos, você coloca aqui, ó, duas linhas e passa nesses dois furinhos, né? É. E aí a hora que você colocar um ponto trabalhado, ela vai te dar uma, vamos supor que é um ponto trabalhado de uma flor, ela vai te dar dois tons ali, né? Vai ficar... É, exatamente, para você usar ponto matizado, você fazer, em vez de você comprar uma linha matizada, que às vezes você quer uma coisa vermelho com pink, vamos dizer, né? Para dar um nuance. Aí você não achou essa linha, aí você faz a tua linha, né? E aí você coloca uma em cada buraco, é diferente da agulha dupla, que vai costurando paralelamente. São duas agulhas que, daí, é paralelo, sai uma linha vermelha e uma linha pink. Sai dois. Essa aqui não, ela sai ao mesmo tempo. No mesmo ponto. Essa Chimetz é uma marca alemã, é a melhor agulha do mundo, disparado, sabe? É reconhecida mundialmente como a melhor marca de agulha. Ela tem várias. Ó. Isso tudo que nós estamos falando aqui é de agulha doméstica, então, né? Para uma infinidade. Para máquina doméstica, né? Então ela vem aqui, vem uma figurinha do efeito que aquela agulha dá, e atrás ela vem uma pequena instruçãozinha. Os trabalhinhos que ela faz tá aqui do lado. Então, por exemplo, essa de quilting, tá vendo? Ela mostra aqui um quilting reto aqui, né? Essa, aquela lá, que ela tem um olho grande, ela serve para linha grossa. Tá vendo? Aquela com verdinha. Essa aqui, você passa uma linha grossa porque o olho dela, a abertura é grande, né? Porque tem aquela linha de pressponto, né? Ela não passa na normal. Não passa, verdade. Não passa, exatamente. Aí nós temos a agulha para pressponto, exato. Aí você pode fazer com aquela, né? Então, gente, isso daqui vai estar no site? Ainda não está. Não. A Maria vai demorar um pouco, mas vai. Vai para o site. Vai para o site. Se alguém tiver interesse, tenho na loja no momento, né? Sim, então, para você que mora aqui na região, que queira vir buscar, então fica aqui na loja, aqui na Happy Quilter, né, na Rua Lagoas. Então vem buscar aqui. Você que mora longe, calma que já vai entrar no site, tá? Agora, uma que eu acho bárbara, que é essa agulha asa, né? Ela tá aqui, ó. Essa aqui. Que é a que tá aqui na máquina. É o que nós vamos mostrar. Chama wing, né? Asa, em português. Essa aqui, né? Ela faz buraquitos. Ah, é. É o que nós vamos demonstrar. Entendeu? Pequenos. Sabe aquele ponto Paris do tempo de antigamente? Vovó. Não é tão da vovó, não, porque na escola eu aprendi. Apesar que eu já tô na idade de ser avó mesmo, né? Mas ela faz aqueles buraquinhos. Então, por exemplo, arremate de pano de prato... Você faz, fica parecendo que passou o ajur. Vamos demonstrar. Mostrar, né? É essa, dá para ver bem que ela é larga, agulha? Olha. O que acontece? Por ela ser larga, ela vai formar o buraquinho no tecido. Ela entra fininha e vai alargando a fibra do tecido, né? Aí, aqui, ó. Para peças de bebê, né, Samara? Ó, aqui dá para ver? Olha. Um canto mitrado. Um cantinho mitrado. Uma toalhinha de boca aí de bebê, um vinho, né? Esse é o avesso, né? Isso. Aqui o direito. Então, ó, tá vendo? Você dobra aqui, né? Dobra. Aí dobra uma vez, dobra a segunda vez. Né? Põe um alfinetinho, dobra uma vez, dobra a segunda vez e ele faz aqui o cantinho mitrado. Certo? Pôs um alfinete aqui só pra ela não ficar... Abrindo. Ficar tendo ideias. É que você sabe que pano tem vontade própria, né? Então a gente não dá muita bola pra ele não, né? Aqui. Aí nós vamos fazer aqui, tá? Você coloca, eu pus no ponto caseado duplo. Coloca aqui. Todo mundo tem, né? Se não tiver o caseado duplo, compra uma máquina com caseado duplo, que a sua vida vai ser outra. É muito mais bonita. Você vai render muito mais. Se não, fica com o simples mesmo, né? Mas já põe nos planos. 2015. Máquina nova. Máquina com caseado duplo. Né? Então colocou a agulha bem forinha ali onde fez a dobrinha.
você é e vira. Aquele canto horrível do pano de prato, porque os panos de prato, as pontas são feias, fica, né? Elas ficam grosseiras. Elas são feias. Pode ser feito isso, né? Você pode fazer isso. Você pode, inclusive, não fazer com agulha wing, né? Com agulha asa. Você pode fazer com ponto caseado comum, né? Mas usa esse canto mitrado aqui. Olha que graça, gente. Eu vejo isso daí, eu vejo aquelas toalhinhas de mesa, né? De boca, que você comprava no linho. E a pessoa fazia à mão esse bordadinho. Jogo americano, com aquele mitradão grande. Se você fizer um mitradão grande aqui, ó, aqueles jogos americanos que a gente vê, que é um pano só, que tem aquele mitradão grande. Sim. Aqui, ó. É. Né? Que você pode até fazer isso, pode pôr outro pano de outra estampa aqui dentro, vira o avesso, aí você faz esse aqui. E rebate. É. Olha aqui. Olha, gente, aqui foi onde agarrou a linha lá no começo, né? Começou. Mas olha aqui. Que lindinho que fica. Fica olha lindo. O acabamento. Olha, ele o acabamento. Forma o buraquinho como se, né, você tivesse. Essa é a asa, né, Samara? Essa é a agulha asa, quer ver? Eu vou tirar ela aqui. O pessoal com certeza vai querer essa agulha. Eu vou tirar ela aqui, ó. Deixa eu pôr em cima de uma coisa que dê pra enxergar. Aqui, será que enxerga? Aqui, ó. Tá vendo? Ela começa fininha pra entrar no tecido. Depois ela larga e faz o buraquinho. É onde abre. É igualzinho um ponto Paris. Tá vendo? A agulha, ela tem uma pontinha bem fininha e depois ela abre. A pontinha fininha entra no tecido, aí depois ela expande o tecido sem esgarçar, né? Que ela é suave essa. Apesar de ser uma largura de agulha, ela entra com suavidade no tecido e forma os buraquitos, olha. Que luxo, que acabamento bem feito. Perfeito. Você vai agora, eu tenho certeza que todo mundo vai olhar a agulha com outros olhos. Vai. Apesar dela não ir na festa, você vai falar, olha, ela vai ser lembrada. Nossa, que vestido bonito, que agulha que costurou. É, exatamente. Né? Bom, gente, então o primeiro bloco aqui foi uma explicação sobre essas agulhas, né? Que eu acho que é essencial para quem começa a trabalhar com patchwork. E aí agora a gente vai para um breve intervalo e já voltamos. Como é bom ter uma casa em harmonia e conforto para receber amigos e quem nos faz bem. Israel Móveis, onde modernidade, sofisticação, design, conforto e classe fazem parte deste cenário e você é o artista principal. Móveis planejados, sofás sob medida e peças de decoração. Pagamentos em até 10 vezes nos cartões Visa e Master. Israel Móveis, classe e harmonia com muita personalidade. Avenida Arapongas, 1295. Fone 3252-1733. Se você procura inspiração para seus trabalhos de patchwork, o lugar certo é a Happy Quilter, loja especializada em quilt e patchwork. Referência no Paraná, localizada no centro de Londrina. Aqui você encontra as revistas Louca por Pano, todos os livros e projetos da Samar Caos, as maravilhosas réguas prática e todo o material que facilita seu trabalho. Aqueles tecidos que você tanto queria, encontra aqui, na Happy Quilter, em linha coordenada e com os composés que facilitam sua escolha e fazem do seu trabalho um divertimento. Completa linha de acessórios e aviamentos nacionais importados, que vão desde rendas e botões até linhas, agulhas e tesouras. A Happy Quilter tem cursos de patchwork, onde você tem a oportunidade de fazer projetos exclusivos e personalizados. E você que mora longe, visite a nossa loja virtual www.happyquilter.com.br e adquira nossos produtos online. Venha conhecer a Happy Quilter. Você não vai resistir.
Ponto da Costura. Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas. Máquinas de costura e bordado. Tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade, os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550, fone 3055-2035, 3055-2036. Voltamos. Bom, gente, nós estamos em pé. Ai. Olha que linda, essa vai estar toda orgulhosa das galinhas, das flores. Essa daqui é a coleção, vocês, né, a gente já apresentou os outros tecidos e agora é a coleção que ela lançou, né, do tecido dela, da galinha e das flores, mas ela inventou agora o avental. Explica para nós aí, Samar. Ah, então, nós estamos aqui de top moda, nós duas. Ficamos até em pé. O avental, ele são dois painéis. Vem esse. Né? Você compra na altura. Você compra o painel, vem dois aventais. Aí você pode fazer dupla face, ou se não, forrar com outro tecido, né? Olha que chique. Olha que linda. E é um avental tão lindo, gente. Tão fácil de fazer. Que você faz ele assim, ó, num tapa. Tem instrução, vem no tecido. Vem no tecido, então, ele é muito fácil de fazer. E se você tiver dúvidas, alguma dúvida e tal, entre em contato aqui com a gente vai explicar. Mas é muito fácil de fazer. E já tá lá no site da Happy Quilter, né, Samar? Só pedir. Tá. Esse tá. Então, gente, pede, ó, você comprando um painel, já sai dois. Né? Aí é fácil de fazer, tem a explicação e agora a gente vai sentar para dar continuidade na nossa aula. Nós vamos fazer quilt. O quilt, ele é um desenho. O quilt mais básico que tem é aquele que se chama caminho sem fim, né? Ou labirinto, é o mais simples. Você coloca seu lápis na perpendicular, já simulando a agulha, coloca na perpendicular. Você não vai fazer isso e voltar e fazer isso e voltar. Vamos tentar fazer uma coisa que ninguém perceba onde começou, aquela do mineiro, de onde que eu tô, pão que eu vim, pão onde eu vou. Né? Então, para não parecer isso, justamente isso é como se fosse uma coisa que é o caminho sem fim. Né? Então, você começaria meio que na diagonal, aí dá umas puxadas para cá, vai para lá, assim, põe e vai. As curvas que você vai fazer, elas são sempre suaves. Não faz isso aqui. Isso é errado, tá? Isso bico não pode fazer. Perda, né? É, bico é quebrado. A não ser que você queira fazer um quilt, sim. Mas nós vamos por partes. Nós vamos fazer primeiro o labirinto mesmo, como ele deve ser feito, tá? Todo irregular. E nós estamos tentando fazer uma diagonal, certo? Nós demos uma avançada e vamos voltar aqui para a diagonal. Ó. Aí você pode ir lá, pode avançar, aí fica um espaço. Esse espaço é que é o problema. Por exemplo, você está fazendo aqui, você tem que voltar lá, né? Para preencher esse espaço. Esse espaço, você não pode chegar num ponto em que você não tenha como sair dele. Aqui fica presa, e né? Que fica presa. É. Então, isso faz parte do treinamento. Faz parte do treinamento. Por exemplo, aqui, ó. Eu não tenho... Aqui, encostei muito, tá vendo? Né? Porque eu fiquei meio sem espaço para ir lá e sair. Né? Então, é treinamento. Tem que pensar antes. Errou, ai, mas erra no papel, não vai errar no pano, não vai errar o trabalho. Entendeu? Então, vai preenchendo. Gaste algumas folhas de sulfite, alguns quilômetros de crayon, de grafite, porque é esse treino aqui que vai fazer você ter um bom quilt. Porque o que que acontece? Na hora que você vai quiltar, você tem três problemas. O quilt em si, a velocidade que você vai dar no pedal, e a velocidade que você vai dar na mão. Você entendeu? Fora o nervosismo do psicológico. Né? Não vai dar certo. Fora o psicológico. Entendeu? Então, esse aqui você tem que estar com ele decorado.
Esse tem que estar decorado e resolvido. Aí você pega aqui e fala assim, o que não ficou legal no meu desenho? Essas linhas muito compridas. Você vai melhorar no próximo. No próximo você já sabe que não é para fazer um troço assim. Você já sabe que tem que ir fazendo voltinha. Porque é para existir uma harmonia no conjunto. Certo? Se você fizer uns quilts, eu gosto longo. Tudo bem, faça longos, mas faça com harmonia. Entende? Você pode, mas tem que existir uma harmonia no teu quilt, certo? Então, novamente, vamos começar. Ó, tá vendo? Tudo curvinha, né? E nós estamos meio que na diagonal aqui, uma diagonal imaginária, vamos dizer assim, né? Ops. Tá? Se você olha... Gente, nós estamos aqui na loja da Samar, vocês estão escutando o telefone tocar, rasgando o tecido, mas é que a loja não para, ela é sempre cheia, então vocês vão escutar de fundo aí, tá? Mas nós estamos aqui na Happy Quilter. E nós não vamos atender. Sejam bem-vindos. E nós não vamos atender agora. Ó, e meio que, tá vendo? Você não percebe... Ó, aqui não deu certo, ó, erro. Ó, apareceu uma ponta. Né? Né? Você, quando você olha assim, você não percebe aonde que começou o quiltado, né? Vendo? Preencheu, né? Agora, eu gosto de quina. Tudo bem, faça. Faça. Faça seus quilts retos, não tem problema. Né? Tem um quilt que eu faço, que eu gosto muito. Esse para iniciante é bom. Às vezes, você vai fazer assim, deixa eu pegar outro papel, não aparece o fundo desse. Você vai lá, faz um triângulo, marca aqui, já não cabe mais, você vai lá. Aí aqui você faz outro triângulo, ó, tudo isso é treinamento. Aí não, você vem aqui, porque aqui tem um espaço, ó. E assim vai indo, é. Ó, porque quilt, existe quilt de concurso. Eu vou fazer um concurso, vou colocar um projeto meu num concurso. Tem regra. Sim. Tem regra. Entendeu? O quilt que a gente faz nos trabalhos da gente, o quilt é meu. Eu vou fazer no meu estilo, eu vou fazer no meu traço. Porque quando você escreve, você não tem a sua letra, a sua caligrafia, ela é o seu traço. Sim. Ela é o seu traço. Então, a mesma coisa é o quilt. Né? É a coordenação. Você vai ter não que adianta. Descobrir o seu traço. Mesmo dentro do caminho sem fim, ou de uma coisa mais reta, você vai descobrir o seu traço. Aquele vai ser o seu quilt, o seu pessoal. Né? Então, isso daí, a gente não pode inibir as pessoas de quiltarem, porque elas não quiltam igual as outras. Você entendeu? Ela tem que ter técnica. Por exemplo, você está fazendo um quilt aqui, vamos voltar nesse. Você está fazendo um quilt, aí ele passa por cima, aí isso é feio. Não é dizer que é um defeito, é feio mesmo. Fica. Você entendeu? Fica desagradável. É feio. A pessoa fala assim, mas não pode fazer. Pode, o quilt é meu, eu posso fazer, mas é feio. Então a gente está... Porque o patchwork, ele é muito baseado em estética. Olhar. Em estética, o que é bonito de se ver. Você entende? Então, às vezes, a pessoa não tem a percepção de que aquilo está feio. Porque ela que fez com carinho, fez com amor, acha que está bonito. Mas, aos olhos das outras pessoas, não está, porque foge do senso estético comum. Né? Então, você passar uma linha por cima da outra é errado. Mesmo que não seja um quilt. Agora, se você quiser, de repente, fazer um desenho. Eu vou fazer um desenho e eu gosto de passar por cima. Tudo bem, você começa com uma voltinha. A letra E. É, você começa, para a Estela é fácil, porque é o nome dela, ó. Aí você pode misturar o livre com uma voltinha de vez em quando. Aí você treina para a esquerda. Esse eu gosto e muito. E treina para a direita. É, você pode, né? Ó, aí passou por cima, mas passou bonitinho, não passou feio. Eles por estão cima. Estão todos por cima iguais, né? É. Porque aquela coisa que foi feito proposital. Exato, né? Aí você saiu desse daí, já sei fazer a letra E. Né? Então agora vamos fazer a robinha. A robinha, em vez de você fazer um E, você passa duas vezes, ó. Duas vezes. Né? É um E que você passou duas vezes. E aí você vai fazendo o seu quilt. Por exemplo, meu nome começa com S. Então,
Então, eu vou fazer um S. Vai, né? vai, faz aí um S. Eu vou, faço um S. E eu inventei um quilt meu. É feio? Não sei, é minha letra, é o nome, é o meu nome, eu gosto, entendeu? É o meu personalizado, né? Agora, que um outro tipo de quilt, por exemplo, ah, eu gosto de folhinha. Tudo bem, você vai, faz o miolo da folhinha, faz a folhinha e volta, né? Volta, pode voltar, aí isso aqui você faz outra folhinha. Isso fica bonito em barrado de caminho de mesa, né? É. Você faz ela... Né? Aí aqui ficou vazio, você preenche com o caminho sem fim. Né? Até fazer outra ele, folha. Ele é um ajudador, né? Ah, eu gosto de fazer flor e folha. Tudo bem, vamos fazer, né? Mas faça o seu, entendeu? E não pense de que seja um trabalho sofisticado como aquele pessoal que faz aquelas penas. Aquilo é muito bonito. Mas aquilo você vai fazer oportunamente. Vamos fazer aqui uma florzinha. Ó, você faz assim... O miolo. Aí você puxa. É uma florzinha ingênua, é. Mas é tem um efeito decorativo tão bonitinho. Tá? Aí você acha que ela tem que ter uma folhinha. Você vai lá e põe uma folhinha nela, ó. Se nesses trabalhos aqui, passar por cima, isso aqui não tem problema, porque esse aqui eu te livre. Sabe? E fica bonito, né? Fica. Você fez naquela bolsa da galinha, não foi? Da coleção? Fiz, aquele eu fiz em cima do desenho. Ah. Lá tinha umas flores assim, a flor, elas eram assim, né? Ah, você quiltou com, aí ó, outra dica também, você pode quiltar. Aí ela, tinha outra aqui, que cada uma era um formato, né? Aí você veio e quiltou. É, ela era aqui. Aí era fundo preto e aqui era um cinza mais claro, né? Aí eu fui lá no miolo... como o quilt a gente não solta, não arremata a linha e começa aqui. Não, se você é continuous line, que chama linha contínua, né? Você sai daqui e vem pra cá. Aí eu quiltei aqui, ó. E ela dá uma erguida, né? Ela dá Pedaço eu não quiltei. Aí, aqui eu quiltei o miolo. Aí eu fui quiltando aqui em volta. Eu dei umas 3, 4 voltas aqui, ó. Dei umas 3, 4 voltas aqui e depois saí com o famigerado. Você sai com o caminho sem fim aqui pequenininho, ó. E vai bater lá nesse miolo. Aí faz a mesma coisa. Entendeu? Aí fiz o miolo e saí aqui. É, e aquela bolsa ficou muito linda, porque as flores parece que, né, criou um 3D. É, aí saí aqui, né, e fiz. Aí depois preenche, caminho sem fim. E vai pra Se outra Se quiser flor. Aqui, faz o E. Lembra da Estela? E faz o Ezinho. Né, aqui, ó. Né, quer fazer a robinha? Faz a robinha. E vai, vai enchendo. Aí aqui, como aqui é só manta, nesse miolo aqui que é só manta, né, aqui tem costura, então aqui ele tem um volume, mas aqui ele tem um maior, e aqui ele tá bem afundado, aqui ele tá bem afundado, aí você vai fazendo volumes, né, aí vai inventando, por exemplo, aquela pena que o pessoal faz, que todo mundo gosta, também você pode treinar ela, né, é que ela faz assim, você vem até aqui, e depois você volta. Que a pessoa acha que chega aqui e fala, aí agora, né? Você volta no mesmo lugar. Aí você vai fazendo. Só que isso daqui é mais devagarzinho, sabe? Você tem que ir bem devagarzinho na máquina, que é um desenho mais elaborado, né? Ó. Mas é tipo do treino, que você, a hora que você vê, você tá fazendo. Aí você volta com a máquina. E não adianta, é treino mesmo. Se a pessoa não fizer, ela não vai ter o domínio do quilt. É, aí faz, olha, não tem... Esse é bonito. É, aí faz aqui por dentro também, né? Tem aqui, elas fazem aqui por dentro também. Aí você volta, porque a pessoa acha que não pode voltar, pode? Só voltar no mesmo risco, No né? mesmo risco, ó. Bom, Estela, pra quiltar, é o seguinte, primeira coisa, nós temos que ter uma máquina que desce os dentinhos. Sim. Aqui.
porque esse dentinho é que puxa o pano, né? Então nós queremos, nós não queremos que ele fique puxando o pano. Livre. Então a gente desce aqui. Ele desce o dentinho. Cada máquina tem um jeito. Tem um jeito, mas as máquinas modernas de patchwork todas descem, né? Tem para quem não tem uma máquina, né? Porque tem gente que não tem, também vai se frustrar, não vai fazer. Tem uma chapinha da agulha que você pode colocar. Não é o ideal, mas quebra bem o galho. Você põe a chapinha, né? Da agulha não, chapinha que você põe aqui na ela é lisa. Ela vem na maioria das máquinas. É. Aí o que você faz? Você coloca a regulagem do ponto no zero. Então esse ponto de... O ponto comum de costura reta, você põe ele na regulagem zero, que aí ele fica batendo num lugar só. Ou você coloca a chapinha, a placa, que ela fica lisa, aí pode deixar a máquina como está. Ou você então coloca ela no zero, a regulagem, o comprimento do ponto. Você põe no lado, ele fica batendo num lugar só. E aí você corre com a mão, né? Agora, o que não dá para escapar é de ter um pé de quilt. Sim. Tá? Eu tenho dois modelos aqui. Mostra lá. Né? Ó. Eu tenho dois modelos aqui que são os que acompanham essa máquina minha. Eu gosto desse. Ele é maior. Esse aqui, abertura, esse, né? Aqui, sabe quando que ele é bom? Quando tem alinhavo. Se você alinhava as camadas do quilt e o alinhavo não entra aqui dentro, sempre o bandido. Sim. Do alinhavo, a hora que você vê, você tem que parar e cortar. Esse aqui não, como ele parece uma colherzinha, ele não passa em cima do alinhavo. Essa é a vantagem. Esse aqui é o que eu uso mais, eu prefiro ele, né? Aí você vai colocar o seu pé de quilt. Ó, nós estamos com você tem que fazer o seguinte. Nós vamos fazer o quilt... Vou fazer com linha preta. Para aparecer. Para a gente poder enxergar. Você tem duas linhas. Para não acontecer que se o avesso... Esse avesso dela, você não pode deixar a linha aqui solta, porque você não sabe onde ela vai. Você começa a costurar e você prende ela. Então, o que você faz? Você puxa... Primeira coisa que você vai fazer sempre, você dá um pontinho e puxa a linha da canelinha. Aqui, ó. Sim. Põe ela pra cima. Aí você põe aqui, você dá umas três costuradas no mesmo lugar, ó. E aí você já pode cortar essa linha. Que já deu o nó. Entendeu? Aqui. Aí você corta a linha. Porque prendeu lá. Aí, aqui... Deixa eu ver que velocidade que tá. Essa máquina minha, ela é automática, né? Eu tenho uma máquina boa, não é por isso, não passou nem nada, mas eu faço isso o dia inteiro. Então, essa máquina minha, ela tem... Eu não preciso apertar no pedal, ela funciona como... Sem pedal. Se é uma outra coisa que a pessoa, quando vai comprar uma máquina, peça isso também. Que ela tem o start-stop, chama. Que ela costura com o pedal e sem pedal. Sem o pedal. E tem muitas agora, exatamente, né? Para que o tar sem o pedal é uma beleza, porque você põe ela numa velocidade constante e vai e embora. Esquece do... Você só fica preocupada com a sua mão, né? Então você liga aqui o start-stop e começa. Veja que velocidade que você está, se a velocidade está boa. E você vai tentar fazer com que esses pontos fiquem sempre do mesmo tamanho. E vai fazendo o teu caminho sem fim, ó. Lembra da diagonal? Nós vamos aqui também na diagonal. Ó. Pra ela não ficar, pra ela não dar a impressão que eu fui na diagonal, eu dou uns pontos pra frente, dou uns pra trás, né? Mas na verdade eu tô preenchendo na diagonal, meu, né? Não pode ir muito rápido com a mão, senão dá um salto enorme. Ó, se você, né, for rápido, olha o tamanho dos pontões. Se você for devagar, olha os pontiquinhos. Ó, se você for devagar, então você tem que descobrir uma velocidade que você controla a mão. Do começo ao fim. É, exatamente. Aí, ó, eu quero fazer o E. Né? Você já treinou, ele já tá na sua cabeça. Aí você faz pra direita, faz pra esquerda. Porque você já treinou ele. Não adianta você vir com a máquina sem passar pelo papel. Sem passar por muitas e muitas folhas de papel. Não adianta. Olha esse, que lindo. Né? Você pode fazer quantos círculos você quiser. Né?
Ah, então quero fazer uma flor. Ai, que show essa! Aí você vai. Mas é papel, viu, gente? Não adianta. É treino. Não adianta. Eu desenho o dia inteiro, né? Então. E a base, o pezinho, ele serve de base também, né? Pra você pegar a medida, ó. Você põe a ponta dele e serve. Ah, sim. Do risco anterior. Sim. Você vai inventando os teus recursos aí. Né? Por aí você vai. Entendeu? Tudo é treino. Não adianta, tudo é treino. Não é difícil. Mas você tem que desenhar. Tem. Tá? Não adianta você comprar livro, não adianta você comprar stencil de quilt, não adianta nada se você não desenhar primeiro. Sim. Então, Samara, esse bloco foi aqui para explicar sobre o papel, né? E explicar depois, né, no próprio tecido. E a gente vai para um breve intervalo, já voltamos para o último bloco para a Samara mostrar mais um quilt. Até já. Como é bom ter uma casa em harmonia e conforto para receber amigos e quem nos faz bem. Israel Móveis, onde modernidade, sofisticação, design, conforto e classe fazem parte deste cenário e você é o artista principal. Móveis planejados, sofás sob medida e peças de decoração. Pagamentos em até 10 vezes nos cartões Visa e Master. Israel Móveis, classe e harmonia com muita personalidade. Avenida Arapongas, 1295. Fone 3252-17. 1733. Se você procura inspiração para seus trabalhos de patchwork, o lugar certo é a Happy Quilter, loja especializada em quilt e patchwork. Referência no Paraná, localizada no centro de Londrina. Aqui você encontra as revistas Louca por Pano, todos os livros e projetos da Samar Caos, as maravilhosas réguas prática e todo o material que facilita seu trabalho. Aqueles tecidos que você tanto queria, encontra aqui, na Happy Quilter, em linha coordenada e com os composês que facilitam sua escolha e fazem do seu trabalho um divertimento. Completa linha de acessórios e aviamentos nacionais e importados, que vão desde rendas e botões até linhas, agulhas e tesouras. A Happy Quilter tem cursos de patchwork, onde você tem a oportunidade de fazer projetos exclusivos e personalizados. E você que mora longe, visite a nossa loja virtual www.happyquilter.com.br e adquira nossos produtos online. Venha conhecer a Happy Quilter, você não vai resistir! Ponto da Costura. Tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas. Máquinas de costura e bordado. Tintas, pincéis, madeiras, isopor, pluma e aviamentos em geral. Cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade, os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer. Rua Flamingos 550. Fone 3055-2035. 3055-2036. Voltamos. Samar, terceiro bloco, vamos lá. Bom, agora vamos complicar, né, Estela? Agora vamos complicar. Agora nós vamos complicar. Complicar, mas vamos facilitar também. É, né? Então. Quando você for fazer quilt baseado em desenho, o desenho ele tem que ter uma linha contínua. Você tá vendo que ele vem e vem aqui. Sim. E faz uma linha contínua. Ele não para do nada. Ó, né? Ó, tá vendo? Ó. Ele faz uma linha contínua e quando não for contínua, que ele entra aqui, você volta no mesmo lugar. Entendeu? Porque você vai começar aqui e terminar aqui. Sim. Tá? Esse desenho aqui, você pode colocar dentro de quadrados. Um caminho. Uma toalha de mesa. Cantos de toalha de mesa, cantos de colcha, centro de almofada. Você pode ampliar ele mais ainda. Sei lá, aí é uma sugestão. Você pode... Vai estar lá no site, né? Vai lá na TV Paraná, lá onde tem os moldes. Eu peguei na internet, esse risco não é meu, peguei na internet, tá? Sim.
Não, mas vai estar lá para o pessoal poder utilizar ele. É, eu ampliei porque ele era pequenininho, por isso que está meio distorcido aqui. Mas, enfim, o que, que nós vamos fazer? Nós vamos usar ele numa coxa, tá? Todos os blocos da coxa nós vamos pôr este desenho. Você não vai ficar riscando essa coxa inteira. Olha a dica. Você vai pegar o seguinte, papel vegetal, papel manteiga também, eu acho que dá, nunca fiz. Sempre faço com vegetal, mas o manteiga acho que é mais baratinho. Dá. Né? Eu acho que dá. Você vai pegar várias folhas de papel vegetal, vai empilhar, vai colocar o risco na frente, vai colocar, né? Aqui, dá uma alfinetadinha aqui, tá empilhadinho aqui, e você vai pra máquina, sem linha. Ah, tá, só a agulha sem linha, mesmo. Tá, pra... só a agulha. Aí você vai começar a costurar aqui. É bom aqui. Que já é um treino, né? Você já vai decorando o risco. E aí você vai furando, você né? Você vai furando... O risco. Tá? Sim. Não vou fazer todo, porque aqui embaixo já tá feito. Já foi feito. Já foi feito aqui embaixo. Aí marcou, fez todo o desenho. Né? Aí você tira. Ele tá aqui, ó. Tá desenhadinho aqui. Deixa eu pôr aqui na frente, aqui acho que dá pra ver. É. De um fundo escuro. Tudo furadinho, né? Todos eles, ó. Vários. É uma cola. É. Né? Você colou o risco e todos aqui. Todos ficam iguais, né? Não vai ter diferença no trabalho. Né? Tudo mesmo. Aí, nós vamos pegar um sanduíche de tecidos. Se for uma almofada, o que for. Um sanduíche. Que aí você pode fazer. Esse aqui eu fiz com a manta fofa. Sim. Né? Pode fazer com manta agulhada, com o que você quiser. Aí você vai colocar o risco aqui e vai prender com o alfinete. Pus linha preta para enxergar. Você pode fazer com a linha que você quiser, né? Porque senão não aparece na imagem. Né? Então, ó, colocamos o desenho em cima do tecido. Não dá para ver muito bem porque é branco sobre branco. Né? A alfineta prende aqui. Tá? E aí nós vamos usar um pé. Eu gosto de usar este pé, chama Open Foot. Porque ele é aberto. Conforme você vai costurando, você vai enxergando o desenho. Se for o pé comum, tem um pé comum que ele vende acrílico. Se você não tiver esse, quebra aquele acrílico do meio. Tira, né? É o que eu fiz no meu. Exatamente, né? Então, vamos aqui. Nós vamos costurar em cima das bolinhas, certo? Vem cá, pedal. Eu soltei os dentes. Não, não. É com o dente. Com o dente. Tá. Com o dente. Aqui nós vamos fazer uma costura comum. Meio devagarzinho, principalmente nessa parte aqui que tem essas curvinhas, né? Você vê como é o pessoal do patchwork, nós somos versáteis. Até no papel nós costuramos. Não basta o tecido. É, tecido tá pouco pra nós. Deixa eu tirar esse aqui, cortar esse fora. Ó, quando chega na folhinha, já faz ela, porque é contínuo, tá vendo? Nós não vamos voltar aqui. O desenho vai ficando pronto. Isso aqui também, o que você pode fazer é com um pontinho trabalhado. Fica grossinho. Aquele rainho, sabe, que tem na máquina, que eu gosto? Sim. Ou um zigue-zague bem apertadinho, você pode ir fazendo com ele aqui. Tem também aquele número da máquina, não sei na sua, na minha é o número 1. Ele bate duas vezes em cima do ponto reto. Então ele vai ficando grosso também. Exatamente, você pode fazer isso. Fica bem bacana. Primeiro faz esse. Testa, né? Primeiro faz esse. Aí depois começa a inventar, porque patchwork, o que é bom,
nesse trabalho aqui é sem fim. É. Por isso que eu falo, Samara, eu não gosto muito das encomendas, porque eu deixo de criar. Então você se prende à encomenda, você não cria. E você perde a oportunidade de testar, de ver outros trabalhos, de tirar certas dúvidas. Exatamente. Porque tem muita possibilidade, sabe? Você deixa de aprender. Eu não faço por encomenda porque realmente eu não tenho tempo, porque eu gosto mais dessa parte criativa. Da criação, mesmo, né? Eu gosto mais da parte criativa. Eu faço muita pesquisa, né? Eu vejo tendências, vejo sites americanos principalmente, né? Brasileiro tem muita gente boa também, né? A gente faz pesquisa e depois em cima daquilo lá a gente começa a inventar o próprio, né? Utiliza o que a gente tem, né? É. Em cima daquela ideia. Exato. Mas é uma coisa muito gostosa, viu? Porque tem muita possibilidade. E eu falo assim, é diferente. Eu trabalhei com cerâmica 30 anos. Mas cerâmica é uma coisa assim que você depende do forno. Só a hora que está pronto é que está pronto. O tecido você já trabalha com resultado. É. Né? Você quer um verde, você vai atrás daquele verde. Então você já começa a trabalhar com ele. É diferente, por exemplo, você vai pintar uma tela. Você precisa esperar secar. Ou você tem que fazer o verde, porque não tem. Até você conseguir ele, você passa por um monte de coisas, né? Aí no tecido não, você já acha o verde que você quer e já começa a trabalhar com ele. Então você está trabalhando com resultado, sabe? Acho bacana. Uma outra coisa, eu gosto de dar dica de como que a pessoa compra a máquina, porque é para comprar uma vez só. É. Tem umas máquinas que elas têm um botão que aperta, a agulha fica parada. Que vai para baixo, né? A agulha fica parada, aí você só... Ela fica parada embaixo ou em cima, né? Você escolhe. Mas para você fazer esse tipo de trabalho, ó, se a máquina tá pivotada, tá vendo? É um trabalho a menos para você. E não perde, né? Se a agulha tá para cima, você ergueu o pé, você sai do rumo. É um trabalho a menos para você, tá parou, vendo? Parou, ela baixa. É. Então, quando for comprar a máquina, pede a agulha que tem parada de agulha. Ó, não tá muito caprichado, não, mas... É que é correria da gravação, é porque... né? Mas... É. Aí na sua casa é por causa você do faz tempo. Bem, pontinho é por causa por do pontinho. Tempo que é meio... Meio curto. Em casa a gente faz com mais calma. E também com essa linha preta aqui tá feio, mas é pra poder enxergar. O ideal mesmo é fazer no mesmo tom do tecido, né? É. Um tom acima, mas que seja da mesma cor do tecido. Tá quase acabando. Você já vai ver que bacana que é. Uma bolsa também, né? Fica. Faz a frente da bolsa. É, mas nós vamos fazer um quilt, nós vamos fazer o caminho em volta. Aquele. Ah, tá. Nosso amiguinho. Ó, aqui nós acabamos. Desenho, pronto. Desenho tá pronto. Olha lá, não puxei o fio, tá vendo? Ó, tá desenhado.
né? Vamos tirar o alfinete e agora nós vamos começar. Puxar pra cá. Agora aqui, ó, Estela, ó. Com a unha, você vai quebrando, ó. Porque ele faz aquele picotado de... E vai limpando, tá vendo? Vai tirando todo o papel. Vai tirando o papel. Dá dó, mas... Mas é necessário. É. Aí você vai tirando, tá vendo? Que ele faz... Ele é igual picote de bloquinho de nota. Aí você põe a unha aqui. Isso aqui não é da novela, ó. Ah, beleza. Flui. Esse aqui, foi aquele comecinho que eu errei, ó. Aqui. Ó, vai tirando o papelzinho, tá vendo? Tiramos o papel, né? Tá aqui, tá em preto para poder enxergar, né? Normalmente a gente faria da mesma cor. Agora nós vamos fazer o labirinto em volta para realçar o desenho. Aí é a mesma coisa, né? Põe, puxa o fio, segura os dois aqui. Dá uns três pontinhos e corta fora. Esse labirinto, agora nós vamos fazer ele bem miudinho, que é para o desenho realçar, né? Você vai fazer ele bem miudinho. Vai fazer faríamos o bloco todo, mas Sim. só para ilustrar. Então tá aí, olha.
Né? É claro que a gente ia fazer o quilt na volta toda. E a, porque daí isso tudo afunda e essas partes que nós queremos, elas erguem. Né? Agora, nós fizemos em preto, mas é para você enxergar branco. Faça branco, faça a cor de fundo do seu tecido. É. Bom, gente, o programa de hoje é um programa muito rico para quem quer trabalhar mesmo com o verdadeiro patchwork, né? Falamos sobre agulha, falamos sobre o quilt à mão, o quilt desenhar, o quilt, né, livre. E tá aí ó, esse último desenho aqui, ó, vai estar tá lá no Facebook, né? Quem quiser praticar em cima desse desenho, lá na TV Paraná, eu vou postar o desenho. E é isso aí, Samar, muito obrigada, mais um programa. Eu amo estar aqui, porque além de tudo eu aprendo, né? E gratuitamente. Fora da minha aula. Agora. É, viu? Tem duas tarefas para a Estela fazer. Arrematar e treinar o interior das peças e quiltar. Nós vamos fazer. É que assim, gente, o quilt, né, para mostrar, é o que a Samar faz. Ela mostra num programa. A maioria das peças que eu faço, eu não quilto, porque ele me toma muito tempo. Mas o ideal do verdadeiro patchwork é o quiltar. Então você tem que quiltar, você tem que fazer no capricho. Por isso que a Samar está aqui, para mostrar esse lado que eu não mostro. Quando a Estela fala, olha, terminamos, vocês quiltem. É isso aí, gente. Obrigada, Samar. Obrigada, é muito Estela. Prazeroso, né, gravar, estar aqui. Da minha parte também, eu que te agradeço. E, gente, o próximo programa com a Samar vai ser para falar sobre a Louca por Pano número 10. Sim, né, que está aí. Vem aí. Ela está linda, eu já olhei algumas fotos, né? Que... Tem reportagem com a Estela. É, eu vou estar nessa revista, gente. Então, ela sempre vai estar lá no site da Happy Quilter. Então, essa revista vocês têm que comprar, pelo menos para me prestigiar, ok? Então, gente, um abraço. Quero dizer que toda quarta-feira eu estou aqui na TV Paraná e a gente se vê na próxima semana. Até lá.